Onde? E olha, o que é o horário de jantar? É isso mesmo. Eu acho que deve ser às 19 ou 20 ou sei lá o que. Ah, então eu posso esperar. Então. Ok, enquanto isso eu vou assistindo o futebol agora. Ok? Eu vou assistir um pouco de futebol agora. Eu vou pré-jogo ao vivo. E aí? Agora sim vai começar esse pré-jogo. Será que vai ser ao vivo? Agora? Eu nunca vou perder o futebol. Não. Oxe, por que o Luiz tá gritando assim? Isso? Luiz, para de gritar, ô. Olha, eu tô fazendo meu trabalho importante. Ah, eu sei, Mari. Eu sei. Faz o seu trabalho ainda. Agora eu salvei meu trabalho, que é muito importante, né? Então, eu acho bom ver lá na internet pra ver um novo vídeo que o próprio garoto fez. Bem. Começou! Começou! Eita! Começou! Meu Deus! Eu não posso perder agora! Eu não posso! Eu não posso perder! Não posso! Não posso! Eu não posso! Vamos jogar! Vamos jogar! Desculpe, deu o meu. Ih, meu Deus, eu acho que a internet ficou tudo branca. Meu Deus. Ficou branca. Tudo branca. Viu? Pode fazer isso. Pode. O céu. Ué? Nossa, já deu. Agora a página vai ficar branca, é? Vai ficar branca? Quando... Ah, agora não ficou mais. Ah, agora sim, né? Eu esqueci de ficar branco enquanto eu tento mexer na... Ué? Nossa, já deu. Agora a página vai ficar branca, é? Vai ficar branca? Quando... Ah, agora não ficou mais. Ah, agora sim, né? Eu esqueci de ficar branco enquanto eu tento mexer na... Meu filho! Você não vai jantar? Depois eu vou, mamãe. Ok? Luiz, você não vai jantar? Depois, enquanto eu sair daqui, eu não entendi nada. Eu não entendi nada. Não entendi nada. Ah, meu Deus. Ok, então. Eu quero um espaguete, suculento na boa e também uma linguiça, ok? Tá bem. Bem, enquanto isso eu vou tentar já saber qual é o nome. Esse do tipo, eu quero. Ah, esse vídeo deve ser
Um trabalho de tela que eu mandei para os pais do garoto fazerem o trabalho de tela, sabe? Eu mandei para eles, né? Mandei para eles trabalharem para fazer tela, né? Bem, então vamos ver. Agora mesmo, eu posso ver esse trabalho de tela, mas a parte ou eu nunca vi. Vamos ver. Agora, eu vou deixar lá. Vou chamar o Luiz pra cantar. Ô Luiz, você vem ou não vem? Ok, mas eu não posso perder o futebol. Tá, ok. Já vou indo. For the 9-0.